și vivă și Cristo Jesus e fiarada. A ginega veio e veio falar para vocês hoje que já fé é de tudo nas nossas vidas. E de sem fé nós não é de nada. O que está mais fartando é de fé. E ginega veia vai ensinar para vocês uma simpatia para modo vocês esteja mais de fé, de fé em Deus. De fé em Oxalá, e de fé em Jesus, e de fé nos orixá, e de fé no santo, nos anjos, e de fé nos amparadores dos seis, nos anjos de guarda, né, Gifi? Você está de meio fraco, Gifi, de na fé. Às vezes faz as coisas, mas faz de sem de muita fé. E então vamos na simpatia. Vocês vai de fazer com as próprias de mão doces de filho, de sete flores, para modos de oferecer, pus de santo de devoção ou de orixá de devoção doces, na cor que vocês quiser. Vai de pôr essas de flores aí, ó, de num de arame, e de vai de encobertar esse arame. De folhinha, de verde, e de vai fazer de um coração, e de vai de botar de uma estrela, e de vai de falar, este coração com essas estrelas, de hoje estou oferecendo para este santo, este, são sete que vós mexeis e vai de oferecer. E de vai de falar, e essas estrelas de estar tá se representando de eu. E de essas de flores, os de meus santos e anjos e orixá de devoção, que de vai de pedindo de que de movimenta de céus e terra, para modo de eu de sair dessa situação e de resolver de problemaiada. Ah, de fecho, vocês não pegar de firme com a de fé, não tem de como de não, viu? As de fé é que te remove de montanha, viu, chifiarada? Te faz essas de simpatia, chifi, para modo cheio de fortalecer, viu, chifiarada? De louvado se seja de nosso Senhor Jesus Cristo, para de sempre te seja de louvado, de amém. E se você escrevinhagem no canal da minha chifiazinha, que não é de dela, não, é de nosso. Para modo de nós ajudar mais de gente, de nega véia fica muito da satisfeita. Que de junto, como diz Pai Tomé, nós é de forte. De louvado seja Jesus.